E aí, olha lá, meu coroa tá trepado aqui, ó, tá ligado? É pra tirar essas telhas aqui, ó, tudinho aqui, tá ligado? Pra depois a gente pintar, pô. Olha lá o velho lá onde tá. O velho é doido, porra. O coroa é louco, sem cinto, sem porra nenhuma, só a tábua amarrada na corda aqui. É doido essa porra.